Filha de uma puta. Viado. Mano, o cara me vai tirar pela porta. Tem que pegar um corpinho que tá no chão. Eita, level 10 já, hein? O ruim é que não tem como. Opa, não tem corrida, hein? Né? Olha lá, só dá mago aqui, velho. Agrediu com força, né? Aí completou, hein? Que isso aqui? O cara me mandou convite de amiga. É, também mandou convite pra mim também. Aposto que é pra completar algum diário. Vocês já terminaram aquela quest ali do canto? Pô, mas. Caraca, mano. Esse jogo tem PVP, mano? Tem. Falou aí os meninos que jogou tanto de tem. Pô, esse jogo parece o Graph Saber? Não. Não, tem nada a ver. É isométrico, é o mesmo. Eu tô andando que nem uma barata tonta pra lá e pra cá, não tô matando ninguém. Ah, peguei então. Pegou a carta. Olha o Tadão perdido aí, ó. Peguei. Tô perdido. Toma uma chicotada aí. Pô, não, o que tem que fazer aqui, cara? X1, Tadã! X1, X1. Cadê? Cadê? Como é que faz o duelo nessa merda aqui? Ai. Trade? Quem deu trade, porra? Tá o cara azul. Não tem X1? Ah, não, se tiver X1, vou quitar. Ah, caralho. Espera aí, vamos fazendo todo mundo junto. Tá, vou ficar te esperando aqui então. Você matar os chamões aí. Você viu, o beta vai até dia 27. Beleza? Beleza. Vou ficar esperando aqui nesse ponto aqui. Na hora que você chegar aqui, eu vou saber. Level 9. Não sei como que abre esse mapa aqui, velho. Ah, tá, é o M. Bom, matei. Não tá nem pra onde, Alucard? Tá indo pra quest lá, ué. Ah, tá, sim, vai. I wish I were as brave as you. Tô ouvindo a voz. Aí. Tem um cara aqui na live falando o seguinte: tô ouvindo a voz do Daniel aí. É, sou eu mesmo. É. Ah, tá na live? Qual é a live pra me dar um follow lá? Vocês estão fazendo live aí? Tá na live, cara. O Tadão tá perdido, cara. Tá ali, vagando. Cara, esse bicho do chicote, ele manda uma shuriken gigantesca, é? Mano, é massa, cara. E fora que ele dá uma chicotada. Só o guerreiro que não faz porra nenhuma, só anda de um lado pro outro. O guerreiro tem umas skills boladas demais, fi. Dá HK nos bichos tudo aí, ó. Meu nome. Meteoro de alguma coisa aí, é um só. Foi o mob dos guerreiros aqui. Bom, agora aqui tem que matar um chefão aqui. Tem que esperar spawnar. Ponta na parte de baixo aqui, tranquilo, batendo só no quartão e lá. Prefeito, só no pão. Tô pegando as caixinhas. Ah, então, essas quests aí que eu falei que eu tô sempre fazendo elas primeiro pra depois fazer a principal. Sim, foi eu não esqueci de fazer ela. Porra, cara, cadê? É que Might Strike. Seu bicho. Pá, tem que andar lá em cima, mano. Nossa senhora. A galera que tá sem key, sem chave, dá uma olhadinha aqui no canal, tem um vídeo que eu ensino como é que faz. É só acessar lá o Razer.com. Só acessar lá a Razer que eles estão dando ainda chaves. Eu peguei a minha lá. Esse jogo me surpreendeu, eu não sabia que ia ser tudo isso não. Tá bonito o gráfico. Tá, cara, pior que tá mesmo.
o gráfico na questão, tipo assim, tá jogo isométrico, faz sucesso é o Diablo, tá mais bonito que o Diablo. Sabe? Eu no jogo, eu não consigo falar com vocês não. Olha essa maga aí, velho. Bicho roubado. Maga é roubada mesmo. Vocês estão na quest do ovo já? É, essa aqui é do ovo, a que os meninos estão fazendo até agora. Eu já fiz ela. Caralho, é um ovo, moleque. É só ficar aí, velho, que os ovinhos vai nascer, vai matando os bichos aí, acabou. Cara, o que é que eu tô fazendo aqui, velho? Tô perdido. Eu tô indo embora. Na vaga, sério mesmo. Lord Break, são 4 dias de open, né, galera? É. Pô, é até dia 27, falaram. Sabe o que seria legal se pudesse abrir PK, velho? 3 e 3, ah, ia ser massa, hein? Ia ser foda. Vou pegar na outra. Ah, o que você pega aqui, velho. O que cada um pega na parte aqui completa pro outro. Aqui não completou não. Tem sim um pro lado aqui. É por isso que a gente tem que andar um pouco mais junto o pra ticket contar aqui pra todo mundo quando for. Quando você pega level 10, você ganha um e-mail aí pra ganhar o ticket de expandir o inventário. Foi não, velho. Pegou os outros tudo? Peguei, bora. Agora é só. Ô, vocês acabou a DG aí? Tá com a. Acabou agora. A bosta não completou não. Completou aí, tá não. Não, cara, eu tô fazendo uma quest aqui de matar umas. Eu nem sei que bicho que eu tô fazendo. Não faço nem ideia do que eu tô fazendo aqui. Agora não. Ô, no level 10 vocês ganham aquele baúzinho de ouro, saca? Aí a gente abre. A Serpent Tower, que eu tento derrubar e destruir. Tem um pet? Então eu peguei ele agora. É, peguei um pet aqui, um cachorro. Peguei um também. Botar o nome aqui Dilma. Aí já acabei a primeira instância. Tem que matar o. Acho que eu peguei, velho. Ei, Zeg! Dois, tem que destruir mais um. Caraca, mané. Eu também tô aí, Tana. Cadê o boss, velho? Aqui, ó. Ah, mano. Ô, maga, essa maga. Vai nascer outro. Vai nascer outro. Por que essa mulher não some daqui? Ela já matou o bicho, velho. Da hora aqui quando entra na arena. Ela tá upando, não. É brasileira essa porra. Vai nascer alguma coisa aqui, ó. Nasceu. Bateu o dedo. Porra, porrada. Agora tem que bater. Eu bati, né? O negócio te matou. Contou? GG! Contou não. Contou? Conta sim, contou? E contou? Não, deixa eu ver assim. Go! Não, mas não vai ainda, parar velho. De vir gente aqui não, cara? Bora, contou agora. Dá um outro rumo aqui pra ver pra onde vai. Pegar mais um. E outro dano é esse? O level 10, fica mais fácil mesmo abrir também o mapa e clicar pra deixar andando sozinho. É, só clicar no outro rum. Nossa, fala pra você que eu nem tinha lido que tinha outro rum ali. Ah, chegou um e-mail pra mim. Ah, ó, inventário. Aumenta o inventário. Destruir os ovos, vamos destruir os ovinhos. Desce inventário agora. Zé ninguém, o jogo é free to play, cara. Isso aqui é o acesso beta. Pra você acessar o beta tem que comprar uma conta founder. Mas ele quando for lançado ele vai ser free to play. Tô tacando aquela estrela gigante ali, meu irmão. Sai lambendo geral. Como que você se entra aqui no negócio das skills aqui? Ah, expande o inventário. Nossa! Ali. Aonde que expande o inventário aqui? Falou? E o level 10,
Mas não sei como que usa. Pô, tô achando que tá upando muito rápido, cara. De repente é porque é beta, né? Então vai ter que fazer o quê? Caminhar. Devil versus Devilha. Pode usar a pessoa que fez aqui, ó. Tá bugado. Ah, tem nego que tá mexendo no dedo de uma vez. Tá pegando o Black. Tá, bora. Quem que me stunou? É uma paradinha que boa. Uma espadinha. Moleque. Oi. Aqui é a quest aqui em cima, aqui, ó. A 3, né? Ganhei um cachorrinho. Eu acabei de chegar a level 10 e aquelas quests lá, tá ligado? Aquela como se fosse a quest história sumiu. Me dá o quê? Ah, já posso upar a skill já. Pode usar. Multi warehouse. Que skill, que bom que tem essa, hein? Encontro, assalto, boost. É dessa. Potência. Cadê a pretinha, velho? Quem que é a pretinha? Sou eu, é que eu tava vendo aqui a raiz de habilidade da Beard pra mim ver. Zé Ninguém, eu já fiz vários vídeos no canal, cara. Dá uma olhadinha lá, só que eu fiz do servidor tailandês. O jogo é leve, cara, super leve. Eu tô com a máquina aqui meia boca e tô jogando ele de boa. Meia boca mesmo. Ah, cacete. Tem o que de skill aqui? Ah, sim, aperta Ctrl K. Ctrl K vai aparecer. Pega aquela skin de retorno e move até a sua barra de skill ali, tá ligado? Ah, o retorno? Sim. Bora! Eu só tenho uma quest aqui, chama normal level 10 aqui, no 20 e não sei o que. Sim, vamos. Bora lá, meu. Ah, que skin massa. É uma dungeon, acho. Véio. Aqui, ó, a quest principal, ó. Cara, esse boneco é muito a la Castlevania mesmo. Será que eu tenho que... Como é que eu tenho que vender aqui, cara? Pô, essa porra do meu inventário não tá cheio pra caralho. Tá vindo aí, Leque? Eita. Meu inventário tá cheio. Uma parada de skills aqui. Pra fazer o treinamento, a gente vai ter que sair da PT, hein? Vai ter que fazer o treinamento do bichinho aqui, ó. Tá vindo aí, Leque? Tô ouvindo, tô falando que eu tô vendendo aqui os itens aqui. Ô, mas se você for o top da barra. Aí, level 10 você tem especialização já aberta, cara. Que você vira e consegue fazer o treinamento. É, se você apertar V, você se transforma. Avalanche, meteoro. Primeira dungeon aqui no level 10. Parece que é, né? Skill page 1, skill page 2. Eita, tem bicho demais. A primeira dungeon é sola? É só. É, parece que é mesmo, porque eu não tô vendo vocês aqui. Isso é bem facinho. Vocês ganharam um ticket pra abrir o... É, abrir o... Ah, sim, espera chegar no último boss lá. Porra, lascou, tô na dúvida. Opa. Então... ZZ Games, Tadão, já jogou Alien vs Predador? Não. Já ouvi falar do jogo, mas nunca joguei, não. Foi agora. Tem esse Marauder aqui, 15% de chance de explosão. Isso é bom, hein? Isso aqui é Ranged. Vai ser essa Ranged aqui, cara. Vou pegar essa porra Ranged aqui. Tem duas quests aqui, cara, que tem que entregar. Ah, não, já, só completar aqui. Ah, é, peguei uma montaria aqui agora, hein? Que porra de montaria é essa? GG aqui é muito fácil, né? Muito fácil. Eita, não, para de aqui. Né, era só ter ido por cima ali. O engraçado é que a maga que te acompanha, ela dá skill, né?
Eu tô achando que é isso que os caras tá desviando no, na hora. No quadradinho onde tá tampado aí, que vai expandir o inventário. Me fala qual quest que você tem aí. Adeline Coast. Bagulho aqui. Vou esperar o passo da balada aqui. Beleza. Tem como quebrar item? Tem, né? Tem. Você quebra o item pra poder fazer cartinha. Eu quebrei os itens em vez de vender. Ah, salvei este aqui, ó. Talismã box. Dá pra fazer um. Aí você ganha esse Magic Dust. Aonde que quebra o item aqui? Abre o inventário, tem um martelinho. Aí os que não dá pra quebrar eu vendo, mano. É, ué. Oh, ah, esse aqui é bom. Entrei na caverna aí, Alucard. 170 de ping. Talismã, deixa eu ver se Magic Attack. Dá mais vida. Tem uma quest aqui dentro dessa caverna. Será que a gente entra separado? É separado essa quest. Ah, é separado então, né? É solo. É, essa quest é. Eita caralho, porra. Sai, sai. Ah, essa parte aqui eu me lembro. Qual pet será que é melhor? A ninfa ou o corte? Ah, tá. Ah, cara, eu botei o cachorrinho. Ah, o cachorrinho dá uma bag. Vocês estão tendo até pet agora, véi. A ninfa, ela dá regen de vida e mais porcentagem de vida. Ah, é? É. Dançou o cachorrinho. Vamos lá, entrando na caverna. Rafinanda loucuras de garotas. Seja bem-vindo. Opa. Vem no boy. Insufficient rage. Ah, mago muito forte. Só que até né? A dungeon já? Eu já tô na dungeon já. Mas essa caverna aqui é pra uma pessoa, né? Solo, né? Ela é grande, hein? Uma quest de fazer salve de item, tá real. É, eu tô fazendo. Caraca, galerinha que tem aqui. Essa aqui que enfrenta aquele bicho gigantesco lá. Mas eu tô com uma maninha aqui. Pra que você tem essas cartas, velho? Ah, você tá com as talismãs, elas são boas. Dudu Silva, tá dando, eu curti muito o Eloa, quando será que ele volta? Não sei, cara. Mas eu acho que de repente até final do ano a gente vai ter notícia de lançamento. Eu tô jogando de Wire, cara. Aqui, ó. Só que eu me arrependi de fazer Warrior, eu tinha que ter feito outra classe. Warrior aqui. Eita porra. Olha a galerinha que tem aqui. Matei todo mundo porque eu sou foda. Ô, oh, não ganhei pet não, não ganhei contrário não. Tava pet, olha aí. Você vai ganhar no nível 2. Ah, você ganhou, velho. É uma quest automática? É lá na outra cidade, velho. Ela dá direto? Ô Ney Souza, dá uma olhadinha aqui no grupo do Facebook. Tem o endereço do nosso TS, junta aí. A galera tá jogando aqui. Eita, level 11. Cara, eu tô achando que tá upando muito rápido, velho. É assim mesmo? Vai até que leva. Essa é a ilusão daqui. Ah, vambora. É a ilusão, né? Não, tava fazendo gol já velho. No beta, velho. Agora realmente tô me sentindo jogando diabo nessa porra aqui. É, esse bicho ficou dando pé. Ele não é morrer.
boss aqui muito foda. Galerão vindo aqui. Nossa, o boss da primeira DG é muito da hora, velho. Essa DG tem vários bosses. Olha o final lá. Ih, tipo assim, dizia da luta de ficar muito dano. É difícil? Não, mas tá dando demais o se você acertar no. Ai. Caraca, tô morrendo. Use this yet. Então vou falar que eu gostei muito, porque vai ser ótimo até esperar o save, bicho. Pois é, esse joguinho aqui é o jogo secundário da espera da galera, né? Oh, eita ferro! O que? Tem uma dungeon aqui? Parece ser. Ó, rapaz, virei demônio. Tem uma dungeon. Só o líder pode clicar. Solo. Só eu? Ó. Level 13. Tem que ser level 13. Tem que ser level 13, tá ligado? Ah, não, não sei. Pra que serve esse pet, hein, cara? Ele não passa nada. Dá atributo e dá uns buffzinhos aí, cara. Eu o pet muito limitado. É isso, só o atributo que esse trem dá. O rato pega os itens do chão. GG. Qual é o pet que pega os itens do chão? O rato orelhudo. Ah, o rato? Sim. Eu terminei a dungeon aqui, não. Vocês terminaram já? Eu vou, tô no final aqui, né, velho? Rapaz, esse negócio aí, a gente tá dando demais, viu? Pô, eu tô jogando com o NPC aqui, né, cara? O NPC tá ajudando. Só que o NPC é melhor do que eu, cara. É, eu dei uma reparada. Tem mais dano que você. E agora fudeu. É, fudeu pra mim também. Ele tá grande pra caralho. Help me. Deve ter pego alguma parada boa aqui, deixa eu ver. Eita! Poste prende num lugar que não sai. Tô esperando vocês aqui fora aqui, velho. Box talismã, olha que doideira. O arqueiro maldito. Ah, ela ganhou uma carta, cara. Talismã. Isso não lembra alguma coisa, não? Cheguei no boss, hein? Cara, esse boss é muito da hora, velho. Primeiro boss. Dá mais 132 de defesa física. Cara, eu não tô achando dificuldade nenhuma nesse boss. Ó, level 13. É. Vamos lá. Tem atalho pra usar a função no jogo ou não? É o quê, não é? Quê? Valeu. Ih, agora que são elas. Pô, eu não consigo falar com vocês quando tô dentro do jogo. O TS tá com problema. Tenta executar o TS e o jogo como administrador. Beleza, também já volto. Não fez uma, agora a porra da fera, mano. Eu servia pra destruir as torres, cara. The wardens are coming. Ali tá ficando sério. Daqui a pouco tá dando a morrer.
e faleceu. A jogabilidade desse jogo aqui é melhor que o Diablo, velho. Tão me ouvindo? Sim. Ah, agora sim. Eu tô sozinho! Ganhei o tá PP aqui. Tá fazendo o Mega Man isso aqui? Destruí mais um. Ali. Cadê? Cara, se entrar nesse portal de treinamento aqui, tem que estar solo. Terminei aqui, tá agora que você vai poder ver qual o que usar. Ah, a jogabilidade desse jogo aqui é muito melhor que Diablo, velho. O jogo é muito bom, cara. Muito legal. Tem PK aqui, velho. É PK isso mesmo? Tem PK? Como é que dá PK? Quero matar gente. Ah, aqui fora é PK, não é? O carinha me atacaram aqui. Ah, é que você entrou dentro de um ringue, uma arena. É, o pessoal tá dizendo aqui que na próxima cidade tem uma arena que a porrada come aí. É lá e tomou então. Bem fácil matar o boss. É involuntário, você entrou no círculo, porém, forte. Tira muito. É, pô, agora eu tô com outro NPC me ajudando, o cara é melhor do que eu também. Gun, Demo ou Oportunist? Chove de tudo já. Ai, caralho. Eu tô saindo da dungeon aí, Black e Alucard. Eita, fiel. Eita, chamando a galera toda. Ih, eu vou matar um. Ih, matei. Sai. Pra lá. Mandei o bot pro saco, meu irmão. Ui, quase que morri. Talismã? É uma carta aí que te dá um bônus. As 10 de crítico. Alucard, pretinha, já saí já da dungeon. Como é que eu vou lá de fora, ele vai pedir pra você iniciar um outro crítico. Não sei do que é, mas ele vai pedir pra iniciar outro crítico. É pra tu apertar V, ele. Pra você usar seu modo de vida. Vamos jogar carta, velho. Não, vira pra mim, não. Eu tô sem quest nenhuma, mano. Que fita. Como tá dando, cara? Tá dando, tá correndo com isso. Vira pra mim, ó. Ai, levei. Você pegou o pet, vai completar mais. Sim. Não fiquei com nenhuma, mano. Peguei todas as quests. Ué? Vai morrer, eu vou morrer junto. Oh. Já. Lá na cidade tem a pet. Everton, dá assim. Dá uma olhadinha no link aí no. Ih, acho que eu já acionei o The Villain, não, ainda não. Dá uma olhadinha aí no nosso canal. Aqui no canal, no grupo do Facebook também tem um link da Razer que tá distribuindo case. Eu peguei a minha lá. Agora eu vou pra cidade. Tô fazendo treinamento. Terminei, eu tô na cidade. Como que abre o portão? Vocês estão no canal 3.1? Ah, tá. Eu tô. Além de upar o seu personagem, você tem que upar o seu personagem. Moleque, sai também, do negócio aí, ele muda o canal, velho. Eu tô no treinamento aqui. Tá fazendo treinamento aí, Megafone? Doideira, velho. Não tem quest nenhuma. Peguei o TQ aqui, ó. Vamos esperar vocês ali. Não tem nenhum sistema pra ver se tem quest. Mais 500 Devil Soul. Veja isso, Tocha. Eu acho que tô fazendo merda, mas tudo bem. Que vida, velho. Eu fiz todas as quests no Rio. Você já tá aqui, velho, ó. Virou um moscando ali. Ah, vagabundo. Mais um achievement. Pô, tá rolando uns PVP aqui, é só sentar na parada aqui com o pau. Quem é PVP?
tetraedra. É, acho que eu entrei. Esse aqui. Faleça. É o de Villian lá. Eles estão trolando aqui. Vai vir aqui. Entra aí. Cadê o cara? Faleça. Ó, oh, Tadan, chega aí, Tadan! Pô, agora eu peguei. Agora? Eita, Fel! Meu Deus, que isso? Que foi, rapá? Vem aqui, não terminei ainda. Ai, fudeu, agora fudeu, agora tomei. Fudeu, sai, sai, gato! Vem aqui! Que caralho! Vamos lá! Corre! Esse Gump é uma skill boot lá de frente. Meu Deus do céu, que skill OP. Ô, Shampoo, você vai fazer o... Você fez o treinamento, oh, lá? Agora é a dungeon. Agora é a dungeon. Já terminei. Ah, então acabou. Bora lá para as próximas. Acabei meu treinamento também aqui. Level, eu fiz também. Olha. Não, level no top da balada. Eu achei a quest aqui, velho. Tava na cidade que tinha que pegar. Meu Deus, que piseiro, hein? Ele não deixa entrar porque o top da balada é level 12. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra fazer. Pô, não dá pra me atacar não. Como que equipa coisas no Devilha? E aí, quem vai vir aqui pro Chico? Tô esperando aqui aí no X1. Quem é o Lucat? E agora tá com a Quest 1000, cara? Meta é, vai morrer. Olha só, cara! Matei todo mundo, né? Cara, que problema, velho! Cara, morri! Eita porra, fiquei congelado, fudeu! Descongela, diabo! Vem aqui, tá? Foge, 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 foge! Foge, tchau! Alô, tá falando? Tá falando? Alô, Guilherme? Faleci. Bom, vamos ver, vamos ver. Devilha Ground. Pô, portal, tem que entrar no portal, cara. Um pouquinho, porra. Flau ganhou uma montaria, sei lá, um canguru coelho aqui. Que faz? O jogo, galera, é grátis, tá? No lançamento. Agora tem aquela coisa de você ter que comprar um founder, um pacote fundador pra poder jogar antecipadamente. Eu ganhei essa key aqui, que estão dando giveaways, estão dando keys através do Razer. Tá, dá uma olhadinha lá no nosso grupo, dá uma olhadinha aqui no tem um vídeo aqui no canal que eu ensino como é que você pode ganhar uma aqui agora, baixar e jogar já. Agora a missão principal, aquelas verdinhas, não tá aqui não, sumiu. Aí ó, tá mandando teleportar aqui onde eu tô aqui, ó, pra outro lugar. Presidente Wally. Aí, tem uma vaga aqui. Olha lá, virei Devilha. Virei demônio. Vamos guardar ele. Muito macho, cara. Ganhei um item do embaixo. Oi. Tipo, você vai no Gift, aí tem lá um coração, que é um gift, aí você manda pra mim. Ah, onde é que é? 3. Tem acho que 4. Ai, nossa. Mandei. Aí, chegou aqui. Ah, é um megafone. Essa parte aqui, você é o seguinte, você vira um demônio, um Devilian. É o seu alter ego demônio. Que ele te dá skills diferentes, é como se fosse uma classe totalmente diferente, como se fosse uma subclasse, digamos assim. Não é exatamente isso, né? Mas é por aí. É, a quest principal voltou aqui, vai ganhar um demônio aqui, level 3 agora. Porra, as quests são
Pera, qual que é a tecla da... Ah, tá. Ai. Juntar todo mundo. Tá bom de apanhar, né, gurizada? Tá fazendo as quests aí ou tá pra fazer? Boa. Tem alguma coisa que eu deixei pra trás ali no mapa inicial onde a gente tava. Tá, agora é o boss. Que... Pô, a quest é level 6, velho. Eu tenho um level 6, acho que a gente deixou pra trás. Não, acabou de... Como que deu? Agora. Não é que tá pra trás, porque a gente tá muito avançado. Eles devem estar com XP dobrado, sei lá. É, agora que como eu faço cancel? Barra dance? Tutorialzinho que ensina como é que faz o lance do Devillion. Maneiro. Pode startar aí, mano. Cadê vocês? Eu tô na cidade. Cadê as quests? Tô vendo que minha classe. Qual essa classe? Cadê o Rock? Como é que faz pra mandar esse salto aqui, velho? Aperta H. Não, carinha. Oi, o que eu tenho que fazer? Oi. Isso, cara, como é que passa o nome de vocês aí? Aí. Aqui. Ah, você upa o Devillion também separado, cara. Mas o que você vai comentar ali? Level 3 Devillion. Como é que você conseguiu essa montaria? Olha, foi na quest, na última quest do outro mapa anterior. No mapa anterior tinha uma barra. Ó, em cima da linha à direita ali, ó, com todas as opções, tinha uma barra azul. Com a quests completas, você clica e completa em qualquer local. Aí foi uma época que eu não tinha XP para o final da demo. Eita. Calma aí. Vou botar lá na outra cidade então. Beleza. Eu vou ficar sem montaria? Não posso ficar sem montaria? Todo mundo com montaria ou sem montaria? Pô, pior que é, cadê a montaria, cara? É uma quest, hein? Peraí, deixa eu ver aqui. Tá pegando as caixas, seu pouco? Pra mim não tá contando, não. Peraí. 2 minutinhos, galera. Eu volto daqui a pouquinho. Ah, realmente, tem uma seta apontando aqui pra baixo aqui nessa cidade. Caralho, ele é grande, hein? Ih, mano, o cara demoníaco aqui, ó. Prenix. Ih, minhas caixas acabaram. Porra! Já, yeah, o Buzz, já? Yeah. Parece? Que isso? Voltei. Caraca, mano! Vamos, monstro!
Só falta um só pra pegar aqui, não sei. Opa! Tem nível 11, algum grupo aí pra alguma coisa? Ganhei a montaria, hein? Acho que eu vou ganhar minha montaria agora. Pô, tá todo mundo falando que tá ganhando com a montaria. Olha, tá dando. Aqui do lado, aqui. Puta, é lá em Cidade das Pedras. Boa! Viu o dano XP? Caralho, ganhei uma SSS, velho. Ah lá, ganhei montaria. Aí é top, hein? A gente tem que ficar farmando aqui. Olha as montarias que XP pra ali, tá dando. Olha ali. Pô, é a porra de um canguru peludo? Que porra é essa? Olha oh, aqui, então, velho. Você quer montaria também? Não, já tô com a montaria, jovem. Aqui do lado, aqui, ó. Oh, o XP nosso, mano. Caraca! A roleta se baseia no tempo que a gente aqui, faz, ó, viu? 50 gold. É. É um dragão, velho. Maneiro, hein? Ixi, tem vários portais aqui, velho. Ih, deixa eu ver. Em qualquer um, velho. Ó, oh, mas tem meus itens aqui. Vai. Tem qualquer um. Continua que eu vou. Quer fazer de novo, DG? Bichante, não. Boa. E aí, cadê a quest aqui, cara? Sumiram as quests. Vou ficar farmando aqui até não dar mais XP, entendeu? As quests não, é mais da primeira DG? Pegar XP quando a gente pega DG. Não, a do level 13. Ah, tá. Que eu peguei 13 agora. Aí tá vendo que a gente ganhou as equipes aí, ó. É. Daí você tem que encantar ele aí, ó. Mas você tem que ficar fazendo a DG do level 13 até ela parar de te dar XP? Tem que identificar, na verdade. Como que identifica? Boa pergunta. Ah, ali. Por aqui. Ah, agora sim, moleque. Olha lá. O bobo do item, velho. Sou o merchante. Eita, uma porra de bagulho aqui que eu não vi antes. Agora sim, ó. Dropei uma arma. Ah, eu dropei. Quantos vocês pegaram, montaria? Porra, ganhei uma arma rara aqui da hora, velho. Parabéns, vocês, talismã, mano. Você já entrou na DG já? Eu não consigo entrar porque eu. Esse talismã box vai te dar uma carta. Que vai te dar algum status aí aleatório. Aí sabe quanto. Ô, vocês têm que sair da DG, velho. Senão não dá. É, eu que DG, cara? Onde é que tem DG nessa porra? Sabe, vocês sabe dois já é um saíram da DG, velho? Eu tô aqui fora e eu não posso entrar porque o líder não tá aqui, velho. Aqui, ó. Tá, eu e o Dark Zero aqui fora, velho. Top da balada, vai pro 3-2. Canal 3-2, tá em outro canal. Fui ponto, né? Tchau. Onde é que tá essa parada? Sim, eu dropei a arminha, eu quero ver o pau fechando. Ficou um monte de negocinho verde na frente da arma. Bom, aqui é... Ah, warehouse. Achei warehouse. Minha arma tá da hora também, hein, velho. Bora, pode startar aí. Starta aí, vambora.